Beleza. Calma aí. Adoro, você não vai entender. Ó. Unleashed mais um recorde. Salve, salve família, aqui é o Leandro e esse é mais um Unleashed Noise Records entrevista e nós estamos aqui com mais uma pessoa especial, a Juliana Sete. E aí, mano, beleza? Esse aqui é uma série de entrevistas que nós viemos fazendo aí e nós não estamos fazendo só entrevistas com o pessoal do meio punk, a gente resolveu expandir para o meio do hip hop também. E a Juliana é a segunda pessoa aí que faz parte desse meio e a gente vai bater um papo com ela hoje aí. Então me conta um pouco mais como é aí essa trajetória do rap desde o início até agora, como foi ali a descoberta nesse universo aí, como tem sido pra você nesses últimos tempos aí. Bom, eu descobri o hip hop, eu tinha 14 anos, em Perus tinha uma posse que se chamava Produto do Porão. E eles que fomentavam, assim, a quebrada com a arte, os eventos, eles que faziam. Certo. E aí eu comecei a ouvir, a Consciência Humana, Racionais, Dinadi. E aí eu comecei a escrever poesias na escola. Certo. Aí descobri que eu podia musicar minhas poesias. E ainda não era muito comum mulheres no hip hop, pelo menos não pra mim, eu não tinha tanto acesso. E principalmente sendo jovens, né, eu tinha 14 anos. E aí eu descobri que podia musicar minhas poesias e comecei a fazer. Comecei a musicar as poesias, né? Uma coisa meio que sem técnica ainda. Certo. Só que aí os caras me deram moral. Aí os caras falaram, não, tá bom, as letras tá bom, você só precisa de um pouco mais de técnica, que maturidade que o tempo vai trazer mesmo. Maravilha. E aí comecei a desenrolar, fazer meus trampos. E aí conheci umas minas também novinhas, mesma idade que eu, assim, na época. E a gente montou um grupo feminino. Legal. Chamava-se Etnia. Etnia, seu primeiro grupo ali. É. Já com mulheres. Mulheres. Legal, legal. Etnia. Aí a gente começou a desenrolar e tal, mas aí não virou. Uma delas se converteu, foi pra igreja, aí não seguiu no rolê. E aí, mais tarde, eu conheci outras minas da Zona Leste. Elas estão ainda no cenário hoje, com outro nome e tal. E aí a gente formou o Nocaute Rima Súbita. Aí a gente ficou uma cota na estrada, aí a gente Legal. Começou a fazer contatos, aí a gente fez a nossa primeira gravação na fitinha cassete, que a gente começou a ter contato mesmo com hip hop, fazer show, passar perreio, passar por debaixo do busão, tretar com um contratante, mais ou menos no ano 2000, 2001. A gente ficou uns 3 anos, e aí depois a gente acabou assim só, tipo, parou, tipo, desanimou mesmo, porque certo. É muita treta mais corre friar, pra mulher. Né? Pra mulher é mais complicado dentro de qualquer Sim. cenário. Né? Aí a gente foi se casando também, eu fiquei grávida do meu primeiro filho, me casei, elas também, a gente meio que deu um break. Meu ex-companheiro também era do hip hop, também cantava rap, então tem aquela coisa, né? A mulher para pro homem dar sequência na carreira. Aí, enquanto ele foi dando sequência na carreira dele, eu mais de stand-by, assim, mais nos bastidores, mas continuando escrevendo e tal, aí voltei, fazendo participação aqui e ali. E aí, em 2005, montei um grupo com esse meu companheiro e um outro amigo que já morreu. Certo. E Vértice. Aí a gente começou a soltar as coisas na internet, voltamos a gravar, voltamos a correr e tal, fazer shows. E aí, mas não dá pra correr com os caras, porque não são as mesmas demandas que a gente, sim, são, é sim. outro rolê, a vivência não é a mesma, então o próprio conteúdo não bate, né? E aí eu fui fazer sozinha, aí falei, vou me montar como Ju Flor, adotei esse vulgo de Ju Flor e aí fui correr sozinha. Aí fiquei Ju Flor uns anos, fiz umas participações, fiz participação no CD do Júpiter, inclusive, o primeiro legal, no disco legal. Dele. Aí fiz umas participações e tal, soltei umas músicas na internet, SoundCloud ainda. E aí conheci as meninas do Menira. Certo. Conheci não, nós éramos amigas de longa data, mas cada uma, né, no seu corre.
E aí falamos, vamos fazer uma parada falando de mulher, falando da mulher da periferia, mulheres negras, mulheres da afro-religiosidade, Certo. trazer as nossas pautas. E era uma coisa que não era muito popular igual hoje, né? Que as pessoas falam abertamente sobre sua religião afro. As demandas estão mais bem visíveis hoje em dia, né? Sim, na Sim. época que o Omnira, se a gente se planejou, isso não era uma coisa muito comum. E aí a gente falou, vamos, numa reunião assim, de sábado à noite, no meio da cerveja, e virou. E aí no dia seguinte a gente tava na mesma bala, virou e começamos a colocar as músicas que a gente tinha em prática, juntar beat, Certo. e aí fomos pro mundo. Aí fizemos disco, fizemos clipe, e trampamos uns 5 anos, trampamos pra Pô, caralho. legal. E como foi essa vivência do Omnir aí, tanto na parte musical quanto a parte de vivência e a interação com outras mulheres assim? É, você se sente mais confortável em atuar com outras mulheres e trabalhar dentro do hip hop com outras mulheres, por exemplo? Isso te dá mais liberdade? Sim, na questão liberdade, sim, porque mulher entende mulher, né? As nossas demandas são as mesmas quando se fala de mulher negra, principalmente. Então, a gente, mãe, a gente tem, né, Certo. aquela coisa em comum. Então, foi mais fácil. E o processo de Omnira foi bem intenso, foram anos bem intensos. A gente trabalhou bastante, a Legal. gente tinha uma convivência boa, né? As cabeças pensavam iguais, então os conteúdos não batiam. Tinha o DJ Neil, que era um homem, mas que fechava com a gente, Sim, respeitava sim. nossas demandas, nosso trabalho. E então fluía naturalmente. Então era tudo muito intenso. A gente pensava uma coisa hoje, já ligava, ó, pensei tal coisa, vamos fazer? Vamos fazer. Dava 3 dias, estava pronto, já estava ensaiando, já estava agregando no show. O Neil chegava também com beat. Então era tudo muito intenso e fluente, né? Sim. Tinha uma fluência legal, até porque tinha uma comunicação boa entre nós, um convívio legal. Maravilha, legal. É, então ali, após o Omnir ali, foi uma das experiências que vocês conseguiram ter um bom tempo ali, né? Isso te deu ali um pouco mais de maturidade, conhecimento, né? E Com certeza. experiência na parada. E a partir disso, o Omnir já não existe mais, né? Mas, Não sei, tal, sim. comigo não. Não Sim. sei. O Omnira não é meu. O Omnira era de 5 pessoas. De Sim. repente, amanhã elas falam, ah, vamos voltar ao Omnira, elas vão voltar ao Omnira. Legal. Eu não sou mais Omnira, mas o Omnira acabou, acho que é muito, né, tumba, assim. Tá indo hiato ali, tá certo. É bem isso. Mas sim, foi Legal. a minha experiência mais intensa, assim, com o hip hop. Mesmo eu tendo tanto tempo dentro do movimento, porque era, como eu disse, muito intenso, né? E foi onde a gente teve contatos com diversas outras pessoas, que a gente conseguiu acessar coisas que a gente não tinha Maravilha. acessado antes, enquanto sozinhas. Legal. É, então, a partir disso, o Omnir entrou em hiato e você, após algum tempo, decidiu tomar um rumo solo ali, né? Que Sim. culminou agora no seu novo trabalho, o Carranca, que é um formato EP, né? Isso. Me fala um pouco mais sobre ele, como foi essa ideia? Então, o Carranca, ele surgiu numa quinta noite, assim. O Minira acabou, eu saí do Minira e falei, meu, eu não consigo não trampar, não consigo não estar aqui, né? Sim. É muito tempo, não consigo me desprender disso. E eu tinha umas coisas guardadas. E aí surgiu um edital de residência artística pra fazer algum tipo de trampo. E aí eu falei, ah, vou me inscrever. Não, não Certo. tava botando muita fé, mas falei, ah, tô fazendo nada, vou escrever, vai que vira, vai que se Legal. virar é o destino, é pra Ponto ser. para nós, né, se virar. E aí eu falei, ah, vou escrever aqui um projeto simples, escrevi 5 músicas, eu tinha três. Legal. Eu tinha as 3 primeiras músicas do disco prontas. E aí eu mandei o edital, tal, e passei. E eu tinha 1 mês pra fazer um Pô, disco, pra fazer um maravilha, EP. E maravilha. eu falei, como se faz um EP em 1 mês, né? Mas aí eu falei, vamos. E aí chamei os parças, quem eu conhecia, pra pegar beat. Peguei os beats, estruturei as letras, entrei pro estúdio, tudo muito corrente, tipo, indo pra estúdio depois de trampo, lá na Zona Sul, chegando em casa 1 da manhã, mas bora que vamos. E aí concluí em 2 meses, fiz as fotos, fiz tudo em Que 2 meses. Pra soltar na rua, porque era o prazo que eu tinha, tipo, estourando, assim. certo. E aí fiz lá na um andar Estúdio Produções. Legal. E é isso, e lancei domingo, dia Maravilha. 22. E dentro dele tem um contexto muito forte de afro-religiosidade, né?
Você fala disso, nessa questão dentro do disco. Me Falo. Fala um pouco mais sobre isso. Então, eu tentei não fazer um disco exclusivo para isso, porque esse era o trabalho que eu tinha no Omnira, né? O Omnira não era exclusivo de afro-religiosidade, mas a partir do momento que até o nome a gente traz, né, uma coisa, né, africana, as pessoas associam certo. Muito, né? Tem esse estereótipo. Sim. Eu queria me desvincular disso um pouco, até para as pessoas me desassociarem de Omnira. Certo. Mas a gente fala o que a gente vive e do que tá cheio o coração, né? E se é isso, essa é a minha realidade, não tinha como não falar. Eu não falo tanto, mas falo, né? Não, não coloquei uma música exclusiva para falar, mas falo da religiosidade bastante, até porque existe intolerância até dentro do hip hop. Dentro do hip hop tem um lado que não tolera esse aspecto. Sim, a gente tá numa sociedade cristã, então acaba que tudo acaba se contaminando por. Então, sim, e a minha capa, como eu não trouxe dentro das minhas músicas um conteúdo total e exclusivo disso, eu procurei dentro da minha capa, certo. Dentro das divulgações visuais que eu vou fazer do disco, trazer essa referência de afro-religiosidade. Perfeito. E fora esse conceito, você falou de alguma coisa a mais, assim, fora isso? Por exemplo, o fato de ser mulher dentro do hip-hop, você também tem isso como influência? Sim, porque o hip hop é machista, como a sociedade é machista. Sim. E é uma questão de espaços. Quando você lança um EP, uma mulher solo, você não gera muita expectativa em cima. Sim, porque sim. O grande público de hip hop ainda é homem, e é branco, e é hétero, e é com aquela mente quadrada. Então a gente não tem uma grande projeção, a gente não tem grandes espaços, a gente não tem contratantes com 3 zeros. Certo. Então, sim, exatamente por ser uma cena machista, a gente encontra mais dificuldade. E dentro do hip hop, os espaços que não agregam crianças, onde tem mulher tem criança, não necessariamente mulher mãe. Sim. Mas onde tem mulher tem criança, né? E o hip hop tem essa deficiência de não ser um movimento que hoje em dia agregue crianças nos espaços, que agregue mulheres. Sim, sim. Então eu trago eu verbalizo isso também no meu Perfeito. Disco. Perfeito. E é uma sacada, ao mesmo tempo que você está me dizendo isso, o punk também tem esses mesmos defeitos, né? Eu costumo dizer que o punk e o hip hop são culturas irmãs, né? Elas se conversam em alguns aspectos. Só que hoje as duas têm grandes deficiências, né? Por exemplo, eu não vejo o hip hop ou o punk dialogar com mães solteiras, por exemplo. Mães solos. Mães solos, me perdoa. Não vejo, por exemplo, o hip hop ou o punk dialogar com mais inclusão racial, por exemplo, né? Sim. E assim, de alguma forma, seu trabalho também tem essas questões enraizadas nele ou não? Sim, a questão inclusão social dentro do. Inclusão racial dentro do hip hop, hip hop é preto, ponto. E então, na real, o espaço é nosso. Nós aceitamos que a branquitude venha e faça parte disso. Mas sabendo que as pautas são nossas, as prioritárias. Exato. E eu não digo nem de apropriação cultural, porque a cultura é universal. Sim. Né? A cultura tem um polo ali de... Saiu daqui, igual saiu de África, saiu da Jamaica, saiu da América Central. Mas a cultura, ela precisa ser expandida, ela precisa ser alcançada por todo mundo. Sim. Até aí suave. É mais uma questão de respeito, é uma questão de... Tá, você fecha comigo? Tá, mas você fecha comigo. Mas até que ponto você vai fechar comigo pra, por exemplo, não manda edital, você é branco, não manda edital pra uma pauta preta, sendo que mesmo você sendo branco, você vai ser o favorecido. Certo. Porque aí você não tá fechando comigo, você tá atrapalhando, você né? Você tá atrapalhando e hoje... tá tomando vantagem em cima Exatamente, da parada. Exatamente, isso acontece muito no hip hop hoje sim, em dia. Sim. É uma cultura preta, os brancos querem se inserir, mas eles querem ocupar os nossos espaços. E sim. Aí tá errado. Entendi. Mas na questão inclusão racial, eu digo que o hip hop pensa na inclusão racial de uma maneira superficial ainda. Sim, sim. Porque a gente precisa se impor mais, colocar certo. O tempo todo que a cultura é nossa e que é a gente que delimita até onde pode se ir, né? Sim, é que nem aquela faixa do Nego Max que ele fala sobre a representatividade do preto no hip hop, né? Sim, com a Pretari, né? Isso, isso. Isso aí é um delineador, né? O branco é bem-vindo, desde que ele
ele veja que a cultura é nossa, né? Legal. E como você vê o rap hoje, 2019, a cultura hip hop hoje? Você acha que evoluiu alguns aspectos? Você acha que ainda está deficiente em algumas outras questões fora essas que a gente conversou? Enquanto rap em movimento, eu fico feliz da gente estar alcançando lugares que a gente não alcançava nos anos 90. Certo. Hoje a gente pode encher um Critical Hall, a gente tem casas que querem chamar o público de rap. Sim, sim. Só que o público ainda é branco. Quem tá cantando é um preto, mas o público ainda é branco. Isso é o sinalizador de que alguma coisa está errada enquanto movimento. Sim, sim. Mas fico feliz porque a gente hoje em dia consegue pagar contas com rap, a gente consegue acessar espaços com rap, assinar carteira com rap, e isso é positivo. Sim. Enquanto movimento, a gente está completamente fragmentado, porque um elemento não está mais conversando com o outro. Um b-boy, ele não cola mais um evento de rap. Um rapper não chama mais um DJ pra tocar, discotecar, botar as paradas lá e fazer. Não, ele prefere o modo eletrônico e tal. Então, tá fragmentado. Os b-boys com os b-boy, os DJ com os DJ, certo. Os rappers com os rappers, os grafiteiros com grafiteiros. Existem exposição de grafite no mundo inteiro e as pessoas não sabem que o grafite é um elemento da cultura hip-hop. E essa fusão, o break é a mesma coisa. Sim, sim. É essa fusão que faz o hip-hop, né? Desses três elementos, né? Exatamente. Isso quer dizer que a gente tá errando enquanto pregar uma união, que é o que o movimento prega e que, certo, na real a gente não vive na prática, né? Certo. Legal. E, assim, me conta os planos futuros, o que é que você tem aí pra frente aí, o que é que você planeja, o que é que você tem pra trazer pra nós aí daqui a alguns dias e tal? Bom, pra frente, agora, com o EP, eu quero fazer um videoclipe ao vivo e um videoclipe trabalhado, já tenho as músicas que eu vou fazer. Certo. Já tô começando a escrever um disco cheio, pretendo lançar um disco cheio até o começo do ano que vem. Maravilha. Né, o EP foi mais pra botar um trampo na rua e me dar um gás num momento que eu tava totalmente desacreditada. Certo. Que achava que eu não ia, né, dar sequência na minha caminhada dentro do hip hop. Então, mas já tô escrevendo um disco cheio, fazer videoclipes e trampar. Quero trampar, acessar espaço, não digo nem de grana. Grana é importante, quero também. Mas a minha prioridade agora, mais assim, é de trampar, sabe? Botar minha cabeça pra funcionar e fazer o meu discurso ativo na prática, assim. De alguma forma você quer consolidar a ideia. Sim. Legal, maravilha. E você já tá procurando selos, tá procurando pessoas pra lançar esses materiais ou, por enquanto, só ali uma parada independente sua que você ainda não... Olha, eu tô muito focada na experiência de autogestão, assim, autogestão de transpar mesmo, sozinha total. Claro, ninguém faz nada sozinho. Certo. Mas falar oficialmente, tal pessoa, não, eu tô mais naquela de eu sou Juliana Sete. Porque nesses 19 anos dentro do hip hop, eu sempre estive atrelada a alguém, atrelada a alguma coisa. E, sabe, isso sempre me incomodou em algum aspecto, certo, em algum, sabe, em algum momento. Então agora eu tô mais nessa de me autogerir. Legal. Ah, hoje eu quero... Vou gravar uma música hoje. Acordei, escrevi, botei no instrumental, vou. Quero ter essa liberdade de trampar, de lançar da maneira que eu quiser. Se eu quiser lançar só no YouTube, eu lanço só no YouTube. Sim. Se eu quiser botar no mundão, fazer um bolacha, eu faço. Legal. Mas essa parada de não ficar atrelada a nada e a ninguém. Essa liberdade é muito importante porque você tem controle total do processo da sua criação, de todas as coisas que acontecem no seu trabalho, né? Legal, a gente sempre faz essa pergunta para os entrevistados e tem essa parte que a gente pergunta para as pessoas o que elas fazem fora esse trampo de música, de literatura, de cultura, enfim, né? Não sei se eu posso chamar de profissão ou de trabalho, mas o que você faz ali fora esses trampos no hip hop, assim? Olha, eu não digo nem que é profissão, mas o que eu faço na maioria do tempo é ser mãe, certo, né? Tempo todo. E é filho pra caramba, né? Então... Mas eu sou produtora cultural também, faço fomento arte e cultura na região de Perus. Legal. Né, a gente tem um núcleo ali, um coletivo, MAP, o nome, e aí a gente faz vários eventos nas feiras livres, né, levando cultura popular, diversas linguagens, poesia também,
nas feiras livres, né? No final, sim, da feira e tal, para ter aquele contato com o público. Certo. Gente que talvez nunca tivesse tido acesso a isso em outro lugar. Também sou educadora, trabalho na Fundação Casa. Perfeito. Dou aulas de rap. Legal, parte legal. Educadora de rap. Legal. Para os meninos em privação de liberdade. Sou comunicadora social também. É isso que eu faço. Faço rap, faço poesia. É uma das minhas paixões, poesia. A poesia veio na minha vida antes do rap, na real. Que legal. Faço bastante poesia. Eu não sou muito do slam, que esse negócio de competir, poesia e pá. A poesia é muito visceral, né? Muito sentimento. Sim, não, sim, estou falando mal do slam, gente. Minha visão. Não, nós gostamos dos slams. Nós gostamos dos slams. Mas é, eu acho pouco democrático ainda. Sim, sim. Então, não sou do slam, mas faço bastante poesia. Então, as pessoas me convidam para poesia. Eu tenho poesias inseridas no meio do meu show. Poesia é uma parada bastante importante. Assim, muito legal. Maravilha. É, e assim, é, nós falamos bastante do Homem-Mineiro, assim, né? Do, que foi o seu projeto mais impactante ali que você... Foi, esteve, onde, né, eu me dediquei mais. Legal. É, me fala agora... É, quem é a Juliana Sete depois do Omnira? Né? Outra pessoa. Olha, eu saí do Omnira em abril. Certo. Abril, maio, junho, julho, agosto. 4 meses. É, eu posso te dizer que em 4 meses eu devo ter pulado umas 3 encarnações. Pô, que legal. Outra pessoa completamente profissional, pessoalmente. Porque quando você... É como você ter um filho. O Omnira era um filho. Você vai gerando aquele filho e tal. E você rompe. Sim. Né? Aí você rompe, é um filho que parte. Então aquilo muda, muda o seu jeito de ver o mundo, muda a maneira de você se afetar, muda como você vai tratar as pessoas, mudou completamente toda a minha visão e a minha visão artística também. Sim. Apesar de no Omnira eu colocar toda a minha identidade e continuar colocando nesse meu trabalho, ele tem uma maturidade sobre o olhar mesmo, sobre experiências que vivi ali e que não vivo mais, e sobre expectativas e experiências que eu vou vir a viver. Maravilha. Então eu sou outra Juliana. Legal, que legal. É, partindo desse ponto, então, a gente fica ansioso aí por mais trampo seu. Vai vindo, escuchei. E aí, pessoal, o Carranca já tá na pista já. É um EP aí com quantas faixas? 5 faixas, não perde nem 20 minutos, né? Oh. Tipo, bota no rádio e vai. Escuta o trampo da mana, tá pesadão. E é isso. Você tem alguma coisa pra complementar? Gostaria de falar mais alguma coisa? Não, eu acho que é isso. Da hora o espaço. E então é isso. É isso. Agradecemos a sua presença. Valeu por aceitar o convite. E lembrando que a gente tem um apoia-se aí, pessoal. A gente precisa muito de suporte pra continuar os nossos trabalhos com as entrevistas, né? E tá aqui o link, quem quiser acessar e se tornar um apoiador, nós temos ali algumas recompensas, né? E além do Apoia-se, nós também temos a lojinha virtual, né? Tá aqui o link abaixo aqui, você pode comprar os nossos lançamentos, os nossos vestuários, camisas, bonés, enfim. Então é isso. Esse foi mais um Alixir Noise Records Entrevista, e essa foi a Juliana. É nóis. Fui. Pay.